ano em que o TCE completa seu centenário, o conselheiro Renato Martins Costa é o presidente que está conduzindo a corte neste momento tão especial. No dia 6 de dezembro de 2023, foi feita a eleição que definiu os conselheiros Renato Martins Costa como presidente, Antônio Roque Cittadini como vice-presidente e, para a corregedoria, a conselheira Cristiana de Castro Moraes. Nós estivemos no dia da votação e conversamos com o novo presidente da corte. É a quinta vez que eu vou assumir a presidência. E a cada uma dessas vezes, a gente pega um tribunal que vai se adaptando às necessidades da fiscalização e cada vez mais se tornando uma instituição indispensável. A cerimônia de transmissão do grande colar do mérito da Justiça de Contas ao novo presidente foi realizada no dia 7 de fevereiro. O tribunal tem uma série de obrigações a serem cumpridas ao longo do ano, oferecer à sociedade de São Paulo o melhor do seu trabalho. Temos que completar as nossas unidades regionais, temos 20 unidades regionais, 18 estão muito bem instaladas, mas duas não estão bem instaladas, e é um compromisso que eu assumo. Qual que é o sentimento depois dessa solenidade aí? Me emociona porque eu sei que darei o melhor de mim.